Oi pessoal, eu sou a Maíra Sigvald, sou descendente caigangue, produtora de conteúdo, escritora e curadora literária e vim perguntar para vocês, você sabe identificar de qual povo é cada uma dessas artes? E isso aqui é só um exemplo de como as expressões artísticas indígenas são múltiplas. E é por isso que a gente vai começar a nossa conversa falando exatamente assim, com o termo no plural. Esse mural ele é uma pequena homenagem, né, a todos aqueles líderes indígenas que faleceram por conta da Covid. Esse mural ele representa um pouco dessas percas, né, que não são só percas para o povo indígena, para os povos indígenas, mas na verdade é uma perca irreparável. Assim. É um elo que se quebrou, é um sonho que se foi, é uma história que se vai. Então esse mural ele é uma pequena homenagem para essas lideranças indígenas que se foram. E é uma forma de aproximar novamente e mostrar que eles ainda estão juntos ainda com seus povos, junto com seus familiares. O ancião de um povo indígena é considerado o guardião da memória, um sábio. Porque dentre todos é o que mais tem experiência de vida. Logo, é o que mais tem histórias e saberes guardados consigo. Não à toa, dizem que quando morre um ancião, é como se fechassem um grande livro. Olá, parentes, eu sou Valdinho Kumaruara, aldeia de Vista Alegre, e falar um pouco sobre nossos anciões aqui, né, que realmente eles são essa biblioteca viva que nós temos hoje, né, falar dessas nossas lideranças também que a gente tem, que na verdade são histórias, né, contadas e passadas pra gente e que faz com que a gente siga na luta, né, dos nossos povos, luta pela floresta, ouvir das nossas lideranças, tanto, né, de vidas que se perderam, na verdade, para hoje a gente estar no território, isso é muito importante para que a gente possa seguir na luta. Para nós, os povos indígenas, os anciões, eles têm um papel muito importante na aldeia. Porque esses anciões são os que têm a grande sabedoria, a grande experiência de vida. E que tudo isso é repassado para os mais jovens, para as crianças. A gente fala que esses anciões são bibliotecas vivas, né, por eles possuírem essa grande sabedoria. Oi, eu sou a Thay. Eu sou indígena em contexto urbano, associada ao Icaquara. A contação de histórias e várias outras práticas artísticas que nós temos são modos pelos quais nós mantemos viva a nossa cultura e a nossa conexão com a nossa ancestralidade. Você que gosta de ler, já parou para pensar em quantas histórias estão espalhadas por esse território que chamam de Brasil? São muitas. E vale lembrar que os povos indígenas são tradicionalmente ágrafos, ou seja, seus saberes são transmitidos principalmente pela oralidade e não necessariamente pela escrita. E que quando um ancião desse acaba falecendo, a gente perde muito, né? Uma biblioteca que se perde, porque a gente pouco registra essa sabedoria dele, a gente pouco procura meios, ferramentas, né, para manter isso, para que as futuras gerações possam lê-los. Olá, meu nome é Christian Arapiun, sou do povo Arapiun, da aldeia Morucí, região do Arapiuns. Sou produtor audiovisual, sou artista indígena, trabalho com pinturas e grafismos corporais indígenas. Os povos indígenas hoje e antigamente trabalham muito com a formação oral, passada de geração em geração, sobre uma cultura, sobre um notório. Mas isso hoje em dia, para os não indígenas, não, até mesmo para os indígenas, não está sendo muito válido. Porque nossos anciões estão se partindo, estão se encantando, estão morrendo. E muitas das vezes isso não fica escrito, não fica gravado, não fica documentado. Olá, eu sou Maria Tupinambá. As funções das narrativas indígenas para o nosso próprio povo são muito importantes, porque elas dão a continuidade da nossa história, né? Que sempre foi passada de geração para geração, a partir da oralidade. E é muito importante que essas narrativas sejam contadas, né? Que os anciãos sejam respeitados, mais velhos, que a gente possa ouvir. E nós que somos dessa geração que já temos acesso à escrita, à audiovisual, nós podemos documentar, né? E eternizar também essas histórias em outros formatos, que não sejam somente a oralidade. E hoje, na verdade, né, eu trabalho também
para fortalecer muito nessa questão desse histórico, né? A gente tem muitos históricos hoje que... muitas coisas que se perderam, mas hoje a gente está buscando também, né, dentro das nossas mídias, dentro de coletivos aí, trabalhando histórias em quadrinhos, trabalhando em curtas também, né, em filmes, contando nossas próprias histórias. Então, os quadrinhos são uma forma, são uma ferramenta muito importante para a gente mostrar para uma criança, por exemplo. Um livro cheio de texto não chama a atenção de uma criança, mas um quadrinho com imagens, com desenhos, pode sim chamar a atenção daquela criancinha, ela vai lendo e ela vai aprendendo. Então é uma ferramenta muito boa, assim como vídeos, assim como fotos, até mesmo a escrita. Então é um modo de resistência e de sobrevivência, mesmo após tanto genocídio e invisibilização. É interessante perceber que não existe uma história única quando se fala de narrativas indígenas. Isso se dá porque cada povo imprime o seu modo de enxergar o mundo naquilo que narra. Ou seja, uma mesma história pode ter variações dependendo do povo que está contando. Afinal de contas, só no Brasil, atualmente, ainda resistem mais de 300 etnias. Cada uma com suas particularidades e modos próprios de ser. Portanto, impossível haver uma homogeneidade cultural. Suas cosmologias adornam várias literaturas. Com certeza, em algum momento da sua vida, você já se deparou com alguma. Olá, eu sou Dailan Kumaruara, sou da aldeia Solimões, Rio Tapajós, povo e etnia Kumaruara. A nossa cultura indígena é uma cultura muito rica em vários aspectos. Quando se trata de narrativas, histórias, nossas lendas, nossos contos, a gente está falando de um mundo pouco conhecido ainda. Existe uma grande quantidade de diversidade de histórias próprias de cada povo, de cada aldeia, né? E que é pouco conhecida no Brasil e no mundo, né? Porque a gente sabe que hoje no Brasil existem mais de 300 povos ainda vivos e resistindo. Muitas deles têm histórias parecidas, mas com significados diferentes. História do Curupira. Alguns povos podem ver a Curupira como um deus, outros podem ver ela como algo maligno, como um espírito protetor da floresta, outro espírito que não quer que ninguém entre lá. E outros podem ver de uma forma totalmente diferente, tudo um ponto de vista do povo, da cultura, da forma de criação daquele povo. Entre todos os conteúdos produzidos até hoje sobre povos e culturas, pouquíssimos se aprofundaram o suficiente para representar de verdade as culturas indígenas, tanto na área da educação quanto do entretenimento, seja ele literário ou não. Eu sou professor de língua indígena do meu povo, eu sou o professor Enoque Arapiun. Então, hoje, nós é um desafio muito grande a educação. Foi muito importante, né? O trabalho feito pelos, como a gente fala no nosso idioma, né, pelos Kariwa, que produziram esse livro. Mas também, será que a gente tem assim, a vontade de produzir um livro com a nossa própria história narrada por nós mesmos? Eu sinto falta de ver um livro feito pelo indígena, com suas ilustrações, com seus nomes, para mostrar a sua cultura, para mostrar para os seus... para os seus filhos, para os seus netos, a própria história é contada por ele mesmo. O que a gente vê em livros é histórias contadas pelo branco, né, que a gente fala, e que na verdade é na versão deles, né? Então não tem pessoas melhores para contar da sua história do que nós mesmos, né? Então a gente utiliza desses recursos, que são histórias em quadrinhos, que são em vídeos curtos, né, em livros também, né, onde tem indígenas que escrevem livros. Então isso é muito importante para que a nossa história seja contada por nós através da nossa própria realidade. Tive uma experiência que começou em 2018 com a construção de um livro denominado 25 Histórias para Rir e se Arrepiar. Esse livro ele vem trazer histórias daqui da nossa aldeia, histórias bem típicas, bem locais mesmo, que segundo relatos aconteceram com os moradores aqui. Então, quando eu ia para a sala de aula, os alunos do quarto ano naquela época, eles falavam, iam comigo e diziam assim: professor, bora contar histórias. Professor, eu tenho uma história para contar que aconteceu lá com meu avô, lá com meu pai, lá com alguma pessoa da aldeia, né? Então, fiquei pensando, por que que a gente não pegar, né, essas histórias e montar um livro para que elas possam ficar registradas e fazer com que esse livro seja distribuído para outras aldeias, comunidades, outros lugares, suas escolas, até escolas
de outros estados, né, como aconteceu. Eu percebo que nós tivemos um ponto alto na produção dos quadrinhos quando o nosso saudoso Ed Lopes, que é um artista que trabalhou aqui na nossa região com quadrinhos no ano de 96, e ele produziu uma série de quadrinhos chamada Caleidoscópio. Essa série dele acabou me motivando bastante a mergulhar cada vez mais na cultura da leitura de quadrinhos, porque eram quadrinhos que falavam sobre os contos amazônicos, né? A nossa realidade, a nossa região, ela estava impressa ali naquele quadrinho. Contudo, isso acabou perdendo força, né? Em meio a tantos acontecimentos, aí essa cultura do fazer quadrinho acabou se perdendo, né? E hoje a gente se vê nessa iminência de tentar retomar, uma vez que a gente percebe que o quadrinho tem a sua importância, tem um papel fundamental a ser exercido, principalmente enquanto um instrumento educacional. Agora, vamos fazer um experimento? Pensa num personagem indígena dos quadrinhos brasileiros. Aquele que você conheceu pela primeira vez quando era criança? Pensou? Eu acho que eu tenho uma ideia de que personagem é esse. E isso é um reflexo da falta de representatividade indígena nos quadrinhos brasileiros. Nesse exato momento, alguém pode estar se perguntando: tá, mas o que tem de errado nisso? A questão é que a falta de representatividade não dá oportunidade à sociedade de conceber um indígena que não seja estereotipado. Ter uma reeducação social a respeito da maneira como a sociedade percebe os povos indígenas. E é importante, sim, mostrar as nossas culturas para as pessoas não indígenas. É importante a gente tirar os estereótipos que tem em cima dos povos indígenas do Brasil, tirar aquelas construções que vieram ao passar desde 1500 colonizando. A gente descoloniza a mente, se a gente tira aquela imagem do indígena que mora no meio do mato, que mora nu. Hoje nós frequentamos a faculdade, hoje nós trabalhamos, vivemos na cidade por conta que temos que sobreviver, temos que ganhar dinheiro, podemos ter celulares, podemos ter computadores, carros. Bem, cada povo é um povo e tem sua autonomia. Mas o fato de termos inúmeros autores indígenas na literatura demonstra que muitos povos têm sim interesse em contar as suas histórias. Inclusive, é de extrema importância que se leiam autores indígenas, já que é um modo de desmistificar preconceitos que estão enraizados na nossa sociedade, além de conhecer a pluralidade cultural de cada nação indígena e de entender a relação que nós temos com a natureza e a importância de se preservá-la, além de respeitar as nossas cosmovisões, entendendo que elas não são folclore, e sim crenças. Não se pode negar que estamos cercados de signos linguísticos que nos remetem às culturas indígenas. Muitas figurinhas conhecidas no mundo dos games, dos filmes e das séries são indígenas. Que elementos indígenas transitam pela cultura pop, a gente já sabe. Mas a cultura pop transita pela cultura indígena? Nós indígenas, nós também gostamos de assistir filmes de super-heróis, nós também gostamos de assistir séries, nós também gostamos de ouvir músicas da cultura pop, que está presente também dentro da nossa cultura, né? A tecnologia também nos proporcionou esse acesso a esse tipo de conteúdo. Aqui na nossa escola, nós temos um aluno que ele gosta muito de animes, né? É um aluno que recentemente estive conversando com ele e ele me contava, né, tudo sobre anime, né? E falava tanta coisa que até eu fiquei surpreso, mas ele me relatava tanta coisa assim com entusiasmo, com alegria, com vontade, né? O fato de nós indígenas gostarmos também da cultura pop, né? De nós gostarmos de ouvirmos músicas, de assistirmos séries, assistirmos filmes, desenhos, super-heróis, animes, mangás, isso não vai fazer com que nós sejamos menos indígenas do que os outros, né? A gente pode pegar isso também como modelo, né, para a gente poder, de alguma forma, estar divulgando a nossa cultura também através desses meios. Então, isso não é algo negativo, né? Isso é algo, com certeza, muito bom também. Claro que muitos já têm uma relação como se morasse na cidade. E isso é bastante legal de frisar, porque ainda existem muitos preconceitos com o que vem ser o indígena, como se o indígena que consumisse, por exemplo, quadrinhos, que um indígena que usa celular, um indígena que gosta de coisas que o branco gosta, fizesse dele menos indígena. Eu acredito que a gente tem, sim, influência de cultura pop no meio indígena. Eu sou uma prova disso. Existem povos em diversas circunstâncias. Alguns de nós moramos na cidade,
outros são aldeados, e mesmo os parentes que moram na aldeia, eles têm acesso à internet e a produções midiáticas como qualquer pessoa. E a gente gosta de ver séries, a gente gosta de ver filmes, a gente gosta de ler quadrinhos, isso não nos faz menos indígenas, inclusive. E quebrar essa ideia de que só porque a galera é lá do mato, é da comunidade que não pode ter acesso a uma tecnologia dessa, e a gente tá aqui para mostrar diferente, a gente é tribo do iPhone e trabalha essa questão de como é que a gente pode usar o celular ao nosso favor como uma ferramenta de defesa para o nosso território, assim como campanhas educativas de prevenção à saúde. Se a cultura pop já está tão presente na vida de muitos indígenas, por que será que ainda há tão poucos quadrinhos produzidos por indígenas aqui no Brasil? A nossa realidade aqui da nossa aldeia, assim como de outros aqui da nossa região, é uma realidade que ela dificulta um pouco o acesso à cultura pop. Se a gente não tem um conhecimento mais profundo, né, a respeito dessa cultura, isso se dá muito porque aqui nós não temos, por exemplo, luz 24 horas, poucas pessoas possuem TV paga para assistir, poucas pessoas também têm um acesso a uma internet. Talvez o que falta um pouco, né, seja mais incentivo por parte de pessoas que têm esse conhecimento, né, que saibam utilizar essa ferramenta, saibam construí-la. Então, o que falta um pouco talvez seja esse incentivo. Eu acredito que a razão pela qual existam tão poucas produções de histórias e quadrinhos desenvolvidas por indígenas se dá tanto em razão pela falta de acesso, né, ao conteúdo, aos fundamentos, ao estudo de fato de histórias e quadrinhos e linguagem narrativa, como também pela falta de interesse em se desenvolver projetos de capacitação e principalmente de dar visibilidade também para essas produções. Muitos têm interesse em contar as histórias dos povos indígenas, mas poucos têm interesse em, de fato, nos chamar para protagonizar essas histórias. Já é sabido que outros povos de Abiala e da Ilha da Tartaruga conseguiram ocupar o seu lugar na literatura e nos quadrinhos. É claro que, comparado com os não indígenas, é um espaço pequeno, mas ainda é muito maior do que aqui em Pindorama. Isso porque, só a partir da nossa Constituição de 88, que pessoas indígenas passaram a ser indivíduos não mais tutelados pelo Estado brasileiro e finalmente puderam ser protagonistas das suas próprias histórias na literatura. Esse processo não aconteceu em outros territórios. E os quadrinhos, sendo uma mídia pouco valorizada pelo mercado literário brasileiro, não abriu espaço para as particularidades das narrativas indígenas. Mas isso tem mudado. E a história em quadrinho, na verdade, né, ela vem também para somar, para que a gente possa contar, e é uma linguagem mais acessível também, né? Porque a criança, ela vai ter um olhar também para essa história em quadrinho, né? E às vezes tem essa questão, às vezes, de não colocar texto e a galera mesmo criar, né, a própria história. Isso também é muito importante, né? A gente ter essa história em quadrinho que a gente conta, mas também deixar um lado aí que a galera também pode criar. E isso é muito importante também para que a gente tenha uma visão, né, dessa juventude, dessas crianças que estão dentro do território. Então a história em quadrinho, né, ajuda bastante, né, esse trabalho da gente fortalecer a nossa identidade também. Oi pessoal, meu nome é Denise Tupinambá, eu moro na aldeia Muratuba, do Baixo Tapajós. E eu sou aluno do ensino modular indígena. Tenho assim a paixão pelos desenhos, desenhos que eu posso estar retratando o cotidiano da minha vida. E tento buscar assim os fazeres das pessoas da minha aldeia que eu possa estar repassando através dos desenhos parte, né, da minha vida e que eu tento repassar isso para outras pessoas que vejam, né, o cotidiano do indígena. Quando eu estava no nono ano, veio um desafio que a professora deu para cada um criar uma história em quadrinho, que me inspirei no Maurício de Souza, que eu vi assim como era trabalhado a história em quadrinho. Então foi a partir daí que eu fui criado o primeiro personagem, que foi a Lulu. Foi uma personagem que marcou assim a minha vida, né, que foi aí, a partir daí que eu comecei a abrir as portas, né, e eu não sabia que eu tinha esse domínio. A partir daí eu comecei a criar outras histórias em quadrinhos. Bem, ultimamente nós estamos vivendo aí um boom da produção dos quadrinhos com temáticas indígenas,
Se a gente for pensar que a relação dos povos indígenas com os quadrinhos é, do ponto de vista do consumo, a gente vai sentir um pouco de dificuldade de encontrar indígenas que comprem quadrinhos, por exemplo. Mas se a gente pensar a relação dos povos indígenas com a linguagem dos quadrinhos, aí a gente já vai ter uma atuação muito maior deles, principalmente por parte dos professores. Dentro da educação indígena, a gente se vê desafiado a abordar temáticas que não são daquela realidade em específica, né? Os povos indígenas, eles têm uma cultura diferente. E isso talvez perpasse pelo processo dos quadrinhos, e a gente pode quebrar isso quando a gente fala que os próprios professores se usam dos quadrinhos nas suas aulas. Uma curiosidade é que no ano de 2018, um grupo de alunos meu me perguntaram certa vez se eu já tinha lido um livro por inteiro, por exemplo, de ponta a ponta. Eu disse sim, já li bastante livros. E eles relataram para mim que eles nunca tinham lido, nunca tiveram essa experiência de ler um livro por completo. Naquele momento eu propus para eles uma experiência. Por coincidência, eu estava lendo um dos livros da trilogia Guerreiros da Amazônia, de um amigo meu, Ronaldo Barcelos. O primeiro livro, O Templo da Luz, eu fiz questão de trabalhar com eles porque as temáticas que tratavam, né, nesse livro eram temáticas que fazem parte das causas indígenas. É um livro que trata sobre super-heróis, e eu achei que naquele momento seria bem interessante abordar com eles. Mas o motivo maior de eu propor isso era porque eu queria, em algum momento, vê-los tendo a experiência da leitura. A atividade, ela era para ser executada uma semana após eu ter a proposto, né? Para minha surpresa, 2 dias depois de eu ter colocado essa atividade para eles fazerem, eles já sabiam toda a história, já tinham lido todo o livro, e eu os indaguei perguntando a motivação de eles terem lido todo aquele livro. E eles, sem muito rodeio, me falaram que era por conta das ilustrações. Aquilo para mim foi muito... chamou muito a minha atenção, porque eu percebi que os alunos não tinham resistência aos conteúdos que são abordados em sala de aula, mas eles tinham resistência ao canal, ao meio pelo qual eles acessavam essas informações. Então, olha só, cara, se eles leram o livro por conta das ilustrações, então quer dizer que os quadrinhos ali, quanto mais se promover o quadrinho, a gente pode ter muito mais êxito nessas nossas aulas com relação aos nossos objetivos pedagógicos. Que nós indígenas, nós temos esse direito de ter acesso a essas tecnologias, nós temos esse direito também de evoluir. E graças a isso, muitas aldeias indígenas já estão realizando atividades em prol da nossa cultura. Aqui no nosso território nós temos grupos de jovens que trabalham com multimídia, na produção de curtas-metragens, né, de vídeos, de músicas, de registros, que vão fazer com que a nossa cultura se fortaleça cada vez mais. Até chegar em outros meios também, né, de como é que a gente defende nosso território, como é que a gente briga, não mão a mão, mas também contando a nossa própria história e desfazendo o que essa galera conta, né. Que a tecnologia, ela tá sendo aliada para fazer esse registro, a memória do nosso povo, mas também ela tá sendo um aliado muito forte na nossa luta e na nossa resistência a favor do nosso território. E é muito bacana quando a gente consegue ver uma produção que ela é desenvolvida por indígenas, né, contando as nossas histórias. E é isso que a gente pretende ver mais ainda nos espaços. Para as demais sociedades, a função das narrativas indígenas exerce um papel muito também de compartilhar, né, um pouco do que nós sabemos, das nossas cosmologias, nossa visão de mundo, né, sobre como que nós pensamos, das nossas filosofias, como é que nós pensamos sobre o viver. Então, acho que é importante compartilhar para que a sociedade também
observe essas formas de conhecimento, esses saberes, essas cosmologias que nós temos. Então, eu acho que exerce um papel muito importante, sim. Nós, indígenas, não queremos mais ser objeto de estudo para a narrativa de outras pessoas. Nós queremos ser protagonistas das histórias que queremos contar para o mundo. A todos, Ratão. É por isso que vamos começar nossa conversa falando exatamente assim, com o termo no plural. Corta! Deu? Obrigada, Maria! Posso tirar aqui? Bora, gente! Agora é fechou, né? Vai ter comida na mensagem, né? Bora! Quando sai mesmo? Sai dia 28. Bora aí! Valeu! Vamos embora? Valeu, gente! Obrigada! Tchau, tchau!